our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Bom dia, minha gente. Bom dia. Está tudo bom com vocês? Nós esperamos que estejam tudo bem. Nós já estamos tão bem, graças a Deus. Hoje é segunda-feira, dia 17 de junho. Eu já fui à escola entregar o tablet do Arthur, que é hoje. E logo às 4h30, eu vou buscar as notas à avaliação. A gente diz que é as notas à avaliação do ano. Eu já passei de classe. Já foi falado aqui a semana passada. Está lá para quem quiser ver, a partir do dia 14, eles meterem. Está lá, quando as letras que as pessoas passarem. Pronto, e depois também fui ao supermercado, fui buscar umas coisinhas que a Isa me pediu. Mas a gente primeiro vai tomar aqui um cafezinho, à nossa saúde e à saúde de todos. Lá vai eu. Maravilha. Muito bom. O tempo está o sol, tão solene, mas está para. Estão umas nuvenzinhas. Poderá haver assim um chuvisquém de vez em quando. Está com um arzinho, mas é pouco. Mas olha, dá para ir andando, não, até tá que bom. A gente não se pode queixar a mente. Está bom, sei. Vocês já sabem como é que a gente é. Não só a gente, estou dizendo o povo todo. A gente. Se está a verão, é verão, se está a outono, é outono. A gente está sempre a falar. O irmão nunca está satisfeito. Se está frio, que frio. Se está calor, que calor é eu. Não está por onde é que há-se meter. Mas é normal. Normal. Se está chovendo, então tem a lá. Gente falar. Mas está, ele está um pouquinho coberto, de vez em quando sai um soleil. Olha, fica meio. É um tempo que a gente tem que desconfiar para quem, donas de casa, que tem aqueles quintais grandes que metem a roupa lá fora. Mas não é assim, se cair alguma pinguinha, não é aqueles aguaceiros grandes. É assim um pinguito aqui e acolá. Mas é pouca coisa. Mas é pouca coisa. Quinta-feira que vais chegar. Mas ontem à noite fez um bocadinho de calor. NT. As paredes de meio quarto, principalmente a parede de cima. Porque a gente tem ali dois rolinhos. E eu gosto de me encostar, para, assim, se não está na cama, eu ponho um rolinho atrás de mim. Uns rolinhos assim pequeninos que a gente tem. E entre, antes de meter o rolê e encostei-me, e a parede estava quente, disse, oh, já vai começar a aquecer bem o quarto. Porque vocês sabem que as nossas casas daqui, as paredes é cimento e blocos, é normal infiltrar-se bastante água, bastante sol, não tem aquelas proteções, tudo, aquelas camadas todas, como as casas das Noruegas. Essas coisas frias. Mas está tudo bem. Vamos começar agora a mostrar aqui as coisinhas que temos com. Depois da manhã eu limpei a areia da gatinha e meti o resto de sol. Eu vou buscar a areia, mas algumas coisas que ela me pediu. Está aqui a areia. Ela hoje estava mais barata. Não era isso tanto e tanto. Comprei. O outro dia foi quase a trazer cada saco. Mas é promoções? É promoções que a gente, pronto, lá está. Se fosse no dia das compras, a gente trazia duas ou três para aproveitar. Mas está tudo bem. Se quiser um cerveja, barato, 20 cervejas, 8,90€ de Ping Dogs. Mas à hora que eles vão ver o vídeo, já não dá nada. Eu não sei amanhã ao fim da terra. Mas quem quiser aproveitar, vou. A nossa opinião é o vídeo mais cedo para as pessoas saberem. E gosta de uma cervejinha, se quiser aproveitar, que vai a buscar. Ela, o outro dia estava a 19€ e tal. E quando é para a gente sair, a gente ninguém encontra a promissora. Quando não sai, está lá em promissora. Oh, mas tu dizes, claro que também fica zega, não é? Fica para as pessoas. Oh, quem quiser ir buscar, que vai. Dá-me licença um bocado. Ah, Fernando, podes vir encostar mais a janela? Não. Podes ir gostar mais a janela. Sim.
Ah, vem de um vintém. A tia Dora está a dormir. Ela está-me com a rei. Está uma gretinha, mas ainda há 100. Mas não sei se as energias aqui abertas, a casa do banho está aberta e está. A sua quadra da pequena, se não fosse, ficava assim. A sua papel não ficava doente. O pronto, a montar com ela ali. Ó, 6 litros de leite. Acho que está mais barato. O outro de cachorro tudo verde, que é da marca Pingo Doce, está a 79 e ele está a 78. É quase sempre assim que a gente compra. É um sopa de mãos um litro. A gente compra quase sempre assim. É mãos um sopa de cada litro. Está a buscar mãos um sopa. Claro. Pecozinhas, pecozinhas. Toca. Um saquinho desse pãozinho de forma e não tem isso deixo. É, sou bem. Sou bem, às vezes, eles comem, então, às vezes, não querem comer e assim. É o Fernando, tinha 4 ou 5 fatias. Só o Fernando, às vezes, é como, às vezes, ali se apetece, outras vezes, não. E tinha 4 ou 5 fatias. Já estava começando a ficar com um belo. E a melhor maneira que eu vou fazer é. E disse aí, me ponho um meio quando é fácil. Fica freio. Com a lua agora, perde muita coisa, assim, se não me serve o olho. Ou azeda, se for comida da azeda. Ou então o pão começa a criar blue no mistério. Ah, o shampoo da Teodora já tinha acabado e aí já marquei. Pode juntar às vezes. A gente dá banhinho aqui para não estar a pedir à Rita. A Rita às vezes sai, ela mesmo vai sair às 5, mas às vezes ela sai às 9, quando ela traz 11 ou meio-dia, sai às 9 até fechar, à noite. Depois também quando consegue trabalhar para depois levar a pequena, a gente está assim meia-tarde, a gente dá a banhinha nela aqui. Oh, isso foi 2 euros e tal, não. O shampoozinho. Tinha lá uns outros, mas eu disse não gostei muito. Isso é de camomila, não é de camomila? É, shampoo de camomila. Você vê o vaso de camomila que é bom para a cara. É um cheirinho suave. Isso é duramente, isso é só uma esquita. Faz é uma pequena. Né? Isso aqui é um saco de cereais, ó. As crianças onde comer o rosto têm um à noite. Ali isso é mais uma coisa. Por isso aqui umas bananas. Ó. Oh. Mesmo assim eu tinha bananas boas, ó. E tem uma banana escrita aqui. Eu não quis trazer muito madeira. Porque a gente tem 5 ou 6, não te figurito, ainda diz que vai fazer proveito, ó. Estão muito madeiras demais. Tá. É para fazer. A banana bread, vocês sabem o que é pão de banana, ou bolo de banana, ou tapas de aveia com banana, eu faço aqui. Ah, e por isso me caiu aqui, ó, 24 ovos. Tem ali ovens, aí ainda, mas tem ali um bacalhau desfeito, que o outro dia fiz o bacalhau de natas, vocês lembram, estava aqui há umas 2 semanas. Não, estava a semana passada. Já estão lá a fazer 2 semanas já. E o bacalhau Brás. Eu congelei o resto. Foi 2 saquinhos. Vocês lembram-se? Eu congelei o resto. Já tirei. Vim fazer uns ovens para a gente comer com aquele bacalhau. E aproveitar a salsinha para não estragar. E pronto. Fiz o resto. Vocês vejam. E ver como também o resto tem de pernas. Está ali 2 ou 3 pernas de frango. E é uma costelota de cachaço que os nossos amigos levaram no sábado. Para brilhar, e eles não quiserem, eles não trouxeram. E ver como eu também agora o meio-dia aqui. E ver como eu dou uma torta ao vivo. Fica para a noite, se quiseres também, para aproveitar. A lista de coisas ou um bacalhau. É tortas que vais fazer, não é? É. Umas tortas aí. É coisa para a gente aproveita sempre. Tem outra coisa também que eu vou fazer para eles. E pronto, vocês passem lá no meu canal, também não vê estar aqui a dizer tudo, não perde a graça. Também de dizer, não é? Minhas amigas, a gente ainda está à espera das novidades, das 2 caixinhas para a gente ir buscar. Supostamente o barco já veio semana passada, mas sexta-feira eu já telefonei, e como vocês sabem, está lá o rapaz... Sexta-feira na quinta. Na quinta. Está lá o rapaz que disse que o barco venha. Já tinha chegado. Já tinha chegado, mas que a gente só ia levantar daqui a 2 semanas. Hoje o José telefonei, o mesmo rapaz diz que o barco ainda não vê. Que vai vir e não sabe quando é. Portanto, eu disse ao José, quando for assim, se for, diz-lhe, podes-me passar a tua colega.
E assim a gente sabe que a senhora que está lá trabalhando é uma senhora séria. E assim a gente já sabe da verdade, porque quase sempre o barco de Canadá sempre vê, sempre antes da data. Mas como se meteu o fim de semana, e a gente sabe que os papéis vão para a alfândega, e não é só para a gente, vai para muita gente, e aquilo demora uns 2, 3 dias. E eu disse ao José, olha, daqui a pouco, se tiver tudo direito, era certeza vai-te telefonar. Para ir buscar amanhã ou depois, ou se der tempo ainda ver, ou amanhã. Uma vez eu disse-me... Que rapaz, a gente nunca deve ficar por o que ele diz. Uma vez eu estava a olhar, eu disse-me, depois de amanhã, eu disse só, isso não está pronto ainda. Isso não se sabe quando é que vai ficar pronto, está para a semana. E fico só à tarde ali, se ali. E a minha telefonou. Então, se o José, sim, sei, se a senhora... Eu vim buscar a sua encomenda, já estava moço a levantar. E disse, que rapaz, disse que não estava pronto. Era daqui mais uns dias, como é agora que a minha liga-me já está pronto. Isso também não fico pronto. Ah, não pode ficar por aí, quando eu passava o que é que diz. Olha-me um papel da Ilha da Terceira. Onde eu fui fazer os papéis lá à voz. E agora pude a assinar e fiz aqui lá à voz levar. E foi bom a senhora ter-me mandado. Por isso é que às vezes é bom tanto mandar promessa, gerar por carta, mandar os comprovativos de tudo direitinho o que é para levantar. Eu disse aí, olha menina, morei em São Miguel, na Terceira. Eu quem é que lhe dei isso? Eu vou para estar ali. Isso não posso acontecer. Ele disse, alguma coisa sobre falar comigo. Mas eu queria falar com ela, mas ela é que me tanto só por tudo. É, mas dizes, pode pensar assim, assim. Caso então a senhora não possa, depois então deixa o seu nome e a senhora depois telefona para si. O Neymar está lá, que aparece lá o Neymar. Mas pronto, mas eu chegar, já cheguei, porque você pronto, sempre, e mesmo que não venha antes, a gente até vai ao Google, quando é assim, quando dá, aparece na Google, porque a empresa é Visa Shipping, e a gente escreve, aparece ali as datas que vai vir para aqui, as datas que chega para as outras ilhas, tudo direitinho, percebem? E o mas que é... Portanto, do Canadá diz ali que umas que vão para aqui, não umas que vão para a ilha do, ou do, de Pico, ou de Feiar, não, ou de vão para aqui, vão direto para aqui. Percebe? Ou não vão para o da América, não sei. Já marquei da América ali, nunca aparece. Não aparece como aparece, tipo um quadrezinho, como o do Canadá aparece. Aparece o quadrezinho, tudo direito. Tem a data direita, como está no papel. É outra firma. O Visa Shipping é tudo direito. A gente escreve no Google e aparece, direito. Agora, o da América a gente nunca sabe. O da América às vezes vem 3, 4 dias mais atrasado, mas sempre chega também tudo direito. Hein? Tudo direito. Hein? Mas agora, a carrapaz... É, não posso fazer nada. Ainda não vê. Aquilo para mim é... Deve ser de familiares. E botem um rapaz ali... E estão dando alguns telefones ou algumas coisas, mas quando é assim para ir pescoar e para assinar, é a rapariga que está lá. Uma vez eu estava lá a São Tomás, estava chovendo. A rapariga estava a São Tomás, tinha umas pessoas à minha porta, estava a São Tomás numa cadeira cá atrás. E ela disse para mim: eu suponho que assim, não, eu quero ir para aquela mulher. E eu vinha para ela: vamos aqui, é a mesma coisa, não é ver para ali. E não fui, eu fui para lá para ali. A rapariga me disse: se foi, eu não gosto nada daquele rapaz. Não, portanto, me enganou. Engana-me sempre. Todas as vezes engana-me sempre. Diz que vê, depois de for num dia, depois ainda não vê. Não, os barcos já voltam para trás outra vez. Olha só, quinta-feira disse à gente que o barco tinha chegado na terça. Mas que só daqui a 2 semanas é que se ia levantar. E hoje o José telefone e ele diz que o barco ainda não vê. Aqui quando chegar, eles querem a despachar aqui. Eles não querem aqui descer, eles querem a despachar aqui. Ah, oh, paciência, mas pronto, o que é que a gente está a fazer? É esperar e pronto, não é que é assim mesmo. As notas da Alicia no dia 20, e também é, vamos a ver, o Arthur tinha consulta no dia 19, que é na quarta-feira, acho bem. Na quarta-feira, dia 19, hoje é 17. Só que eu tenho que telefonar para baixo, porque a gente não sabe se as... Aquilo tem pediatria, mas é de diferentes idades, de diferentes especialidades. Eu tenho que telefonar para baixo, para a consulta externa, porque aquela carta era, ele já devia ter tido consulta. Aliás, foi para marcar no mês de dezembro. E fui sempre adiante. Foi como é?
Eu tive no dia 6 deste mês e era para ter sido em abril. Ora, devia ter sido a consulta em 14 de abril. Era como é, estava a depois mudar para o dia 19. Como aconteceu? Aquilo que aconteceu, não sei, porque eles não mandaram mais nada para trás. E eles do exército telefonar. Mas do Arthur eles ainda não telefonar. E até eu vou telefonar, porque está chegando à data. E eu não sei se eles já têm aquilo resolvido a nível da pediatria. Não é para depois, ou para não ir, e depois ir ficar à espera, e depois dizerem, olha, o Arthur faltou a consulta. E assim, eu tenho que telefonar para saber se realmente é para ele ir ou não. Percebe? Para ficar as coisas direitas. Vai ser agora da parte da manhã. E vai ser quando acabar de gravar aqui com o José. Para não esquecer. Que ainda tenho que fazer também uma sopa da Teodora, que vem filmar ali para vocês. Que também já vai para as 11 horas, já são vai. 25 para as 11. E a gente vai se terminar. E a gente vai também aqui organizar, vai telefonar e vai-me organizar ali para a cozinha. Já estamos muita coisa aqui feita. O Fernando está de folga hoje em casa, agora estava aspirando a casa, o chão, e estive fazendo as camas de lavado e a casa de banho. Já estive também arrumando ali algumas coisas na cozinha. Já debri a roupa, falta só a roupa da Rita. E faz o almoço e mais coisinhas da parte da tarde. Ah, e a gente vai ficar para e é isso, com a hora do almoço voa. A gente leva 5 horas em pé, quando vai comer só 10 minutos. É verdade. Para fazer a comida com o chatão, tipo para comer no instante. É rápido. E é isso, minhas amigas, pronto. Da minha parte. Que tenham todos uma ótima segunda-feira, com muita saúde. Para resolverem os vossos problemas, as vossas coisas, tudo o que é de praxe, e até amanhã, se Deus quiser. O resto na segunda-feira. Um grande abraço para todos, e até amanhã, se Deus quiser.